Olha, do interior do estado, a gente tem a seguinte noite. Um agente penitenciário foi assassinado em Lucas do Rio Verde. A polícia agiu rápido e o resultado nós acompanhamos agora na matéria de Daniela Mendes. Vem, Daniela. Mais um homicídio registrado aqui em Lucas do Rio Verde, dessa vez no bairro Tessile Júnior, aqui na rua Safira. Um agente penitenciário foi morto com vários tiros e, segundo a polícia militar, ele não teve chance de defesa. Ele estaria então, tinha chegado em casa, estaria entrando em sua residência quando foi surpreendido aí pelos suspeitos que atiraram várias vezes. A polícia civil, a polícia militar, o corpo de bombeiros já estão no local para fazer as averiguações. O local também já foi isolado. Estão aguardando agora, então, a perícia oficial chegar da cidade de Sorriso. Ellison Douglas da Silva tinha 37 anos e era um dos funcionários mais antigos da penitenciária. O agente é a 22ª vítima morta na cidade e teria levado o mesmo número de tiros. As perfurações foram na região do pescoço, barriga e costas. A polícia militar, junto com a polícia civil, iniciaram as buscas assim que conseguiram as primeiras informações. Nós fizemos a detenção de 4 suspeitos, né, que a princípio têm envolvimento com esse crime. Agradecer à sociedade mais uma vez que fizeram ontem mais de aproximadamente 350 ligações denunciando o paradeiro dessas pessoas e também a gente está atrás de outras pessoas que estão envolvidas nesse crime. O envolvimento e o quanto esses suspeitos estão envolvidos aí fica a cargo da Polícia Judiciária Civil, que estava com a gente ontem também. E com ação, como a gente sempre fala, integrada, a gente conseguiu lograr êxito em algumas detenções. Todos que foram detidos têm algum tipo de passagem da polícia, geralmente a maioria deles, né? E basta ter que, né, uma busca minuciosa ali nos dados pela Polícia Civil, mas preliminarmente falando, a princípio, muitos têm passagem por porte ilegal de arma, né, e receptação. Inclusive por esse sistema que a gente conseguiu encontrar ele, que bateu com as denúncias que a gente estava tendo. Né? Lembrando que essas detenções foram todas feitas partindo inicialmente de denúncias feitas no Copom, né? No nosso centro de operações.